gente, hoje eu estou aqui com meu pai ajudando ele a pegar as areias E eu acabei de chegar da escola ah, já e te, já, já tenho trabalho para fazer Pessoal, seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal Hoje eu e a Lúcia, nós estamos aqui carregando areia para estar tá jogando nas baias das galinhas Eu comprei areia fina para estar tá jogando em todas as baias Eu tô jogando principalmente nas partes externas do galinheiro eu e a Lúcia nós estamos tendo um pouco de dificuldade para carregar porque o galinheiro fica longe daqui até lá. A gente sofre um pouco porque tem subida para pra... Tem descida, tem subida. Tem descida. Tem subida. A Lúcia quase que não consegue subir com o carrinho, né, Lúcia? Uhum. Vamos ter que carregar essa Vamos ter que carregar essa areia tudo hoje, porque o tempo tá querendo chover. A Lúcia atrasou aqui o serviço dela porque ela fica brincando, careca. Vamos, Lúcia. Vamos trabalhar. O terreno como é um pouco caído, fica difícil para estar tá carregando. É longe. Vem, Lúcia. O carrinho tá sem freio? O carrinho da Lúcia tá sem freio? Ainda bem que ela aprendeu a frear. Se perder o controle, é só abaixar as mãos que ele freia sozinho. Aí já tá ficando profissional. Já aqui, carregar areia. Já joguei aqui nas baias da GSB. Essa aqui é as baias dos franguinhos GSB. É, todo dia, na parte da tarde, eu solto eles aqui na chácara. E um dia eu solto os GSB, o outro dia eu solto os gigante. Essa aqui é a baia. Dos índios gigante. Eu já joguei aqui um pouco de areia. Cada baia eu estou jogando três carrinhos de areia aqui na parte externa. Essa aqui é a baia de índio gigante. Aqui está uns frango índio gigante. Aquela outra baia é a baia do GSB. Aqui tem a outra baia que tem bastante pintinho. Vou estar tá carregando essa areia para estar tá jogando em todas as baias. <laughs> as galinhas já tem até medo da luz quando a luz chega próxima ela já fica tudo arisca porque sempre que ela vem aqui no galinheiro é para estar tá fazendo arte e as galinhas se assustam com ela essa aqui é outra baia que tem alguns pintinhos aqui de várias idades diferentes é inclusive esses aqui ó são um dos mais novos esses aqui são um dos mais novos e tão bem desenvolvido. Que é da galinha de granja. Aqui tem o GSB. Tem índio gigante. Ah, esses aqui que é da galinha de granja. Esses aqui ó, é filho da galinha de granja. Com índio gigante. Vai ficar bem grande. Esse aqui é um GSB. É um dos mais velhos que está aqui no meio deles. É, tem um aqui, pessoal. Que eu pensei que ele não ia escapar. O primeiro dia de vida dele, o primeiro dia de vida dele, eu tomei. É uma franga, eu tomei ela da pata, ó, para vocês verem, ela não tem uma asa e eu pensei que ela não iria escapar porque ela estava toda machucada, a pata já tinha arrancado uma asa dela. Eu peguei ela, dei medicamento e cuidei dela. Ela sobreviveu. Ó, essa aqui é uma guerreira. O primeiro dia de vida dela, ela já passou por uma dificuldade muito grande, mas graças a Deus está aí, está muito bonita. Esses aqui são quatro pintinhos da galinha de granja, são novo, são os pintinhos novo, mas eles têm um desenvolvimento muito rápido. Eu estou criando ele aqui, eu sempre crio a galinha de granja aqui junto com a galinha caipira, criado no sistema caipira. Eles demoram um pouco mais para estar tá desenvolvendo. O sabor da carne fica parecido com o sabor caipira. Teve alguns frangos aqui na minha criação que chegou em torno aí de 7 kg Esse aqui é um índio gigante. Olha que coloração linda. Aparentemente é um macho. Vai ficar muito bonito. Era ele. E eu e a Luz vamos estar terminando de estar tá carregando aqui a areia. Para estar tá jogando em todas as baias. E o porquê, pessoal? Eu estou usando areia aqui nas baias das galinhas. Aqui na nossa região é um barro vermelho e quando chove, esse barro ele fica muito pegajoso, muito grudento e ele gruda nos pés das galinhas e fica aquele maior melequeiro dentro das baias. E o segundo motivo. É, para estar tá evitando criar aquele escalo debaixo dos pés das galinhas. ô Lúcia, a Lúcia adora estar tá aqui brincando com os pintinhos. Só com os pintinhos, todos têm medo dela, porque quando ela vai pegar os pintinhos, ela vai, ela vai de uma vez correndo e eles assustam O segundo motivo, pessoal, eu devo estar tá jogando areia aqui nas por porque o chão aqui depois que chove, que seca, ele fica aquele barro duro e fica ruim para as galinhas, porque cria aquele escalo debaixo dos pés da galinha. Eu já tive problema aqui no outro galinheiro de criar aquele escalo debaixo, debaixo dos pés da galinha. Nessa região aqui, essa região mais mole é, dos pés das galinhas, principalmente as galinhas muito pesadas, acontece bastante de estar tá criando esse escalo debaixo dos pés e é muito difícil para estar tá cicatrizando esse calo é, dá muito trabalho às vezes enche de pus infecciona pega bactéria e fica muito difícil para estar tá tratando desse calo debaixo dos pés da galinha isso aí acontece por causa da baia da galinha o ambiente onde a galinha está talvez esteja muito duro é, acaba machucando e vai entrando bactéria e com essa areia fina já vai estar tá eliminando isso é, as galinhas gostam muito de estar tá ciscando também pessoal é bom para as galinhas estar tá comendo algumas pedrinhas que vem no meio da areia isso aí faz bem para ajudar no sistema digestivo das galinhas também é bom para estar tá refrescando aqui nessa parte aqui eu vou estar tá colocando sombrite em toda essa área aqui externa porque tem dias que está muito quente e eu vou estar tá colocando um sombrito para estar tá refrescando mais a areia fina. Ela já vai estar tá ajudando a refrescar mais as baias. Todo dia na parte de tarde eu solto os GSB. Eu vou intercalando. Um dia eu solto os GSB. E outros dias eu solto os franguinhos índio gigante. Esses aqui são os franguinhos GSB. São novos, estão bem desenvolvidos. Olha que coisa linda! Eu vou revezando. Solto uma baia por dia. Eles ficam bem à vontade. Cria bem mais saudável. Aqui eles já estão destruindo aqui uma torceira de bananeira. Essa torceira de bananeira eles já estão destruindo. Esse aqui é um dos problemas de criar eles solto. Porque eles vão acabando com os pés de banana. Eles derruba os pés de bananeira já grande. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Eles vão fazendo buraco aqui no pé de bananeira até o pé de bananeira cair. Olha que coisa linda. Esse aqui foi um presente que eu ganhei do meu amigo João Felipe, lá do Criatório São Lourenço. Olha que coisa linda. É um frango novo. tá bem desenvolvido. Agora já está escurecendo. E eles estão retornando aqui para a baia. Essa baia de GSB eu já joguei aqui a areia nessa baia. Na parte de dentro da baia eu jogo um pouco de areia fina e também eu jogo o pó de serra, a serragem, para ficar bem macio lá onde eles ficam. Agora eu vou estar tá terminando de carregar a areia para estar tá jogando nessa baia de índio gigante. Essa baia aqui que fica os pintinhos, os franguinhos menores. Essa outra baia aqui tem uns frangos GSB que tá lá dentro. E essa baia aqui é onde tá o frango GSB com algumas galinhas Label Rouge. Olha que coisa linda esse GSB! Um presente aí que eu ganhei do meu amigo João Felipe do Criatório São Lourenço. Com essa camada de areia que eu estou jogando aqui, vai ficar bem macio para ele estar ciscando. As galinhas gostam bastante. De ficar ciscando, tomando banho de terra. Também é muito bom para desestressar as galinhas, para a saúde das galinhas. E eu mais a Lúcia, vamos continuar carregando a areia para jogar nas outras baias. Já está escurecendo, nós ainda temos que carregar essa areia hoje ainda para jogar em todas as baias. Gente, eu, eu quero que termine logo porque eu tenho que tomar meu banho. Porque já está tá quase passando o horário. É, tem que tomar banho porque ó, já está. Está toda suja, parecendo uma porquinha. Beleza, pessoal? Esse é mais um conteúdo mostrando para vocês esse nosso trabalho de hoje aqui, meu e da Lúcia. Carregando areia para estar tá jogando aqui nas baias. E se você ainda não foi inscrito, já dá aquele apoio aí para o canal. Já se inscreve, ativa o sininho para estar tá recebendo as próximas notificações. Deixa aquele like para fortalecer o canal. Agradeço de coração você aí que já nos acompanha, sempre tá prestigiando aqui o nosso trabalho. Um grande abraço a todos, até o próximo vídeo se Deus quiser. Despede do pessoal e luz. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!